Bom, e agora estamos a caminho da Black Mountain, a Montanha Negra, onde Buda passou 6 anos em asceticismo, para depois chegar à conclusão que não valia a pena. Depois o Buda atravessou estes campos até Bodhgaya, onde dirige o Nirvana. Este pequeno templo assinala a gruta onde Buda viveu por entre os animais. Esta estupa, a mais antiga da região, marca o local onde uma rapariga de nome Sujata ofereceu leite ao Buda.